E fala, time tranquilos, aqui quem fala é o Igor e estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal. E hoje trago para vocês Patch FIFA Mania para o EA Sports FC 24, mano. Finalmente lançou aí a V1 deles. Na verdade não é a V1, né? É uma beta ali. Já tem alguns conteúdos bem legais, eu vou mostrar aqui para vocês tudo certinho, um detalhe. Se você tiver interesse em dia adquirir o patch, o link vai estar no comentário fixado. É um patch pago, somente aí para PC e somente aí no caso dessa versão para o EA Sports FC 24. Vai ter duas versões lá no site deles. Uma mais barata lá de R$ 35, que é a versão ali que te dá atualizações durante 6 meses, e tem uma outra versão um pouquinho mais cara lá que te dá atualizações durante 1 ano. Então, mano, se você tiver interesse, vê o vídeo até o final aqui, vê certinho, que é um patch que tá bem legal. A gente já teve esse patch aí no FIFA 23, no FIFA 22, já mostrei tudo aqui no canal, vocês já sabem o histórico deles. E bora ver, né, como que tá aqui. Antes de tudo, deixa o likezão embaixo, se inscreve aí no canal se você não for inscrito. E bora lá, rapaziada. Dá pra ver aqui que o patch tá de cara nova, né, tá com uma cor ali preto e verde. Achei legal, boa mudança aí. Antes eles estavam naquele azul lá já fazia um tempo. E aqui a gente já vê algumas mudanças, né, aqui dentro do jogo. A gente tem jogadores brasileiros ali, a gente vê o Caleri e também uma arena de fundo ali diferenciada, né? Primeiramente, a gente vai aqui, ó, nas configurações para mostrar para vocês ali a questão dos times que está aqui dentro do jogo. No caso, a gente vai ter aí a Liga do Brasileirão, que é o mais importante aqui, né, para quem curte jogar com os times brasileiros. Vai estar tudo licenciado com os jogadores, os uniformes. Tem também ali bastante jogadores sem face ainda, mas é algo que eles estão aprimorando e eles vão aprimorar cada vez mais. Referente ao brasileiro, a gente tem a Série A e Série B. Então, já de início, a gente tem essa opção de jogar ali no modo carreira e ter o acesso, ter o rebaixamento também. Isso é bem legal. Passando aqui para vocês, ó, dos times e tudo, com as formações ali, os uniformes, bem bacana, tudo certinho aqui para a gente jogar. Além do Brasileirão, o que que a gente tem? Eu vou voltar aqui para mostrar para vocês, ó. A gente tem normalmente as ligas aí da Europa e tal, não foi removido nenhuma liga. Então, a gente avançando aqui, a gente tem a Liga da Colômbia aí com 10 times. Então, vai ter uns times aqui, os principais times lá da Colômbia para a gente jogar. Bem bacana, tudo certinho ali também com o nome dos jogadores, os uniformes, tudo personalizado. E além da Liga da Colômbia ali, a gente tem a seleção brasileira, que é adicionada aqui pra gente jogar. Lembrando que foi removido, né? A gente não tem a seleção brasileira aí desde o FIFA 23, se eu não me engano. E aí eles adicionam aqui pra gente jogar. Tá com os jogadores aí das últimas convocações. Legal também pra gente ali, sempre bacana. A Liga Italiana vai estar personalizada, né? Os times que não têm a licença vai estar com a licença aqui dentro do jogo, que é o caso do Napoli, da Roma, Atalanta ali também. Então, bacana aí a Liga da Itália personalizadinha para a gente jogar. Teremos aí a Liga da Colômbia, também aí com 10 times. Legal, a gente vê aí tudo certinho. Bacana. Passando aqui, a gente tem alguns times a mais aqui em resto do mundo. Temos, ó, tem o Al-Ahly. Times aí que normalmente disputam o Mundial de Clubes. Bom também que a gente vai ter o um Mundial ali no modo carreira. E aí a gente tendo esses times aqui, torna o Mundial um pouquinho mais realista, né? Aí referente a conteúdo é basicamente isso, rapaziada. Foi adicionado essas ligas aí, esses times e também a Série B aqui do Brasileiro, né? Que eu não passei para vocês darem uma olhada aí, mas tá tudo certinho pra gente jogar também aí com a personalização dos times, tudo conforme aí a realidade, né? Bem bacana. Agora eu vou passar ali nas faces, né? Vamos dar uma olhada nas faces dos jogadores aí para ver como que tá. Eu vi ali que ainda falta bastante coisa, velho, de face pra gente ver ali dentro do jogo. Eles adicionaram ali, principalmente aí dos principais jogadores, né? De tudo ali e tal. Mas vamos dar uma olhada aqui na prática, né? Aqui o Palmeiras, a gente tem o Atuesta sem face, aí o Rony aqui vai estar com a face, Gabriel Menino com face, John sem face, Garcia também, o Navas também, Vanderlan também sem face, Fabinho também sem face, o Endrick aqui tá com a face, legal, Richard Rios sem, Arthur com a face, Kaique sem, Luiz Guilherme também, Marcelo Lomba eu acho que tá sem face, o Everton aqui com a face escaneada, Marcos Rocha,
Dudu também, dá pra ver que tem as tatuagens ali, tudo personalizado, legal também eles adicionarem, dá um toque a mais de realismo. Aqui o Zé Rafael também com a face, o Luan zagueiro sem a face, Mike, Gustavo Gomes, Jailson, aqui o Murilo tá com a face ali também, Piquerez também. Esse é o Lopes, eu acho que é o Flaco Lopes, né? Não tá com a face, Breno Lopes. E o Rafael Veiga aqui com a face também ali dentro do jogo. Vou dar uma olhada aqui no, nos times aí pra vocês darem uma olhada. Ó, vou passar um pouquinho mais rápido aqui pra gente ver, pra gente conseguir dar uma olhada em todos. Aqui ó, no Coritiba tem poucos jogadores com face, hein? Pelo que eu vi ali, só o Slimani vai estar com a face aqui no Coritiba. É, basicamente isso. Então a gente vê aí que os times um pouquinho menores, digamos assim, né? De não tanta expressão aí, vai estar com menos jogadores com faces, né? Então, um detalhe aí pra vocês verem como que tá o patch, mano. Mas como eu falei, velho, é algo que provavelmente eles vão melhorar aí com as próximas versões. A gente sabe do histórico aí do patch. Dessa vez, mano, o pessoal lançou os patches aí bem rápido, né? Então saiu bem cedo aí os patches já pro jogo. Normalmente aí demora um pouco mais, né? O FIFA 23 demorou, né? Um pouco mais aí pra ser lançado. Mas aqui os caras já estão conseguindo trazer bastante coisa. E tá legal, velho. Já é algo bacana só de ter, mano, Brasileirão Série A e Série B aqui, velho. Não tem nem o que falar, velho. Muito conteúdo legal aí pra gente jogar. Ó, passando aqui no Cuiabá também, jogadores sem as faces, né? Pelo que eu vi aqui, nenhum tem a face. Aqui no Grêmio a gente vai ter, né, alguns jogadores aqui com face, provavelmente. Tem alguns jogadores... Ah, o Soares vai estar com a face aqui. E tem alguns jogadores assim que já estão com as faces, né? Legal, velho. Mas ainda tem muita coisa para melhorar, velho. Se você tem interesse em comprar o patch já, já tem um conteúdo legal. Mas se você já quer algo, mano, 100% ali, top demais, com mais passes, tudo certinho, espera um pouco mais para você comprar, velho. Até mesmo porque aqui o patch FIFA Mania tem essa questão de prazo de atualização, né? Venceu ali o seu prazo, você não consegue mais atualizar o jogo. E aí você tem que comprar novamente. Então, se você esperar um pouquinho mais, você pode ter essa opção, né? De ter mais conteúdo aí nas próximas versões. Acompanhe o canal aqui, que saindo atualizações eu mostro aqui pra vocês. Mas tá legal, velho. Se você quer algo aí já pra você jogar, bacana, já tá bem legalzinho, velho. Tem bastante conteúdo que eles adicionaram aqui no Vasco, né? A gente tem o Paiê. Uma coisa aí que eu notei que tá zoada é a questão da numeração dos jogadores. Tá tudo errado, velho. Não tem os números, não tá nenhum certo ali, não. Tá tudo errado a numeração de jogadores. Mais um detalhe aí, né? Mas como eu falei, ainda não é a primeira versão, assim, do patch, né? Eles já estão lançando, mas é meio que uma beta ainda, velho. Tá várias coisas ainda pra ser mudado aí nas próximas versões. E essa questão da numeração provavelmente vai ser mudada, né? Aqui no Fluminense, bastante jogadores com faces. Bastante mesmo. Acabou de ser campeão da Libertadores, né? Tá com moral, tá com bastante jogador aí personalizado. Bacana. Passando aqui no São Paulo agora. Vamos dar uma olhada aí. Mano, bacana que agora no EA Sports FC 24 dá pra personalizar muita coisa, velho. A questão do body type ali, do estilo de corpo do jogador, dá pra deixar muito mais realista jogadores aí. Aqui o São Paulo também com bastante jogadores personalizados, com as faces escaneadas, tudo certinho, jogadores com tatuagens e tudo mais, bem legal. Mano, o trabalho deles é muito bom, velho, bem bacana mesmo. E se você tem aí o FIFA 23, não quer jogar o EA Sports FC 24, cara, lá no site também tem, velho, tem outras versões, FIFA 22, não vai estar 100% atualizado, né, a questão do FIFA 22, mas dá pra jogar também, velho. Já é bem legal aí se você não tá com um novo jogo, né? Eu tô trazendo essa última versão aqui, mas também no canal aí tem outras versões aí dos FIFAs anteriores. Aí passando aqui no Atlético Paranaense pra gente ver aí a questão das faces. E aparentemente, rapaziada, na segunda divisão ali do Brasileiro, provavelmente vai estar sem as faces jogadores, tá? Vai estar ali com as faces genéricas. É algo que já acontecia um pouco aí nas outras versões, até mesmo tinha alguns jogadores ali mais famosos que tinham as faces, mas grande parte aí tava com face genérica.
Tá passando aqui no Corinthians. A gente vê as passas ali. Mano, essa do Yuri Alberto tá legal, velho. Tá bem parecido. Tá maluco. Ó, o Gio aqui, tá? Você vê o body type dele que é bem diferente, né? Que ele é bem alto, forte. Romero. Passando aí pra vocês verem. Jogadores mais jovens aí, sem face. E aqui o Renato Augusto. Os uniformes estão atualizados, né? A gente vê ali que já tá com patrocínio novo aqui o Corinthians, né? Ali na camisa, aquele patrocínio da Telecena ali não tava no jogo padrão. Passando aqui no Flamengo, tem bastante jogador também. Mano, eu achei a face do Léo Pereira muito top, velho. Tá muito parecido, ele tá maluco. Aí passando aí pra vocês darem uma olhada, Flamengo que atropelou o Palmeiras esses dias aí, né? Você tá maluco. Mas tá da hora, velho. Tá bacana. Jogadores aí com cabelo atualizado, todo no estilo. Bem top, velho. Patch bem completinho aí pra gente jogar. Aqui passando um pouquinho também do Internacional pra vocês verem no detalhe de como que tá as fases jogadores. Passando um pouquinho mais rápido aí, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas já dá pra ver aí também. Legal, tá bacana. Olha o Gabriel, velho. Tá bem parecido. O Rocher aqui, goleirão do Inter. Tá legal, velho. Tá muito show. É da hora, né? Eles trazerem já essa questão das passas aí pro jogo. É bacana você já ter os jogadores dos times ali. Mas, mano, as passas escaneadas fazem total diferença, né? Não tem como, velho. Jogar sem as passas ali fica um pouquinho meio... fica um pouquinho zoado. Aqui, ó. Soteldo tá sem face, velho. Caraca. Pensei que teria face ali. Não tem a dele. Que é um dos principais jogadores aí do Santos. Márcio Leonardo também sem a face. É, o Santos aqui não teve muita moral não, hein. Não teve muita face aqui dentro do jogo não. Mas vamos ver. Eu acho que tem um Goiás aqui. É, eu acho que é basicamente isso, né. A gente já viu todos aí os times. Eu acho que sim, mano. A gente passou por todos aí. Fortaleza aqui e tudo mais. Legal, bacana. Tudo certinho pra gente jogar. Aqui o América Mineiro. Aí tem ali o Cavaquioli, tá com a face. O resto dos jogadores aqui eu acho que não tá com face. O América Mineiro foi rebaixado, né, no Brasileiro. Vai estar aí na segunda divisão ano que vem. Complicada a vida lá dos americanos, né? Dos Américas. Red Bull Bragantino disputando aí o título. Tá, beleza. Passando aí pra vocês verem. Tudo certinho. Cara, se vocês me perguntarem se vale a pena ou não comprar um patch, mano, normalmente eu falo que vai de cada um, né? Se você curte aí e tudo mais. Em breve aí eu vou soltar um vídeo falando qual patch vale mais a pena, qual que é melhor e tudo mais. Vai ter comparação entre patches aí. Então acompanha o canal se você tem dúvida e tudo mais referente a isso. Eu vou trazer aqui no canal, como eu trouxe já das outras vezes. Então fica de olho aí. Vamos aqui em nova carreira para vocês verem que a gente vai ter os treinadores ali dos times, né? Se a gente vir aqui jogar com manager real, vamos voltar aqui, vamos lá pro Brasil. Brasileirão aqui na Série A. A gente tem o Abel Ferreira. Beleza, Thiagão ali, Rogério Ceni, Zé Ricardo, Antônio Oliveira, Renato Portaluppi, Lúcio Flávio. Lúcio Flávio tá sem face. Aqui o Tite tá na estileira, hein? Que isso, velho, diferenciado. Mano Menezes, Wesley Carvalho, Felipão, Dorival tá da hora. Fernando Diniz, Ramon Dias, Eduardo Koundé. Caraca, velho, os caras colocaram ali o cachecol no Koundé, mano. Você é louco, muito top. Marcelo Fernandes aqui tá sem a face. Evangelista aqui, no Goiás, Bodivoda. Fabião Bustos e o Pedro Caixinha. A gente vai ter também aqui na Série B os treinadores, mas vai estar tudo genérico, tá, rapaziada? Não vai estar com as faces escaneadas, não. Vamos ver se tem algum aqui com face. É, tudo genérico aqui na Série B, velho. Vai estar meio randomizado aqui, né? Mas não parece nada aí com os treinadores. E aqui da Série A a gente tem todos os treinadores ali com as faces escaneadas, né? Um ou outro ali, acho que dois não tem as faces, mas tá legal, velho. Tá bacana, tá bem personalizadinho aí a questão dos treinadores. Outro ponto também, rapaziada, você que curte aí jogar modo carreira, você vai conseguir jogar ali com os times que eu mostrei e tudo mais.
no modo carreira treinador, 100% ali, vai funcionar tudo certinho para você contratar jogadores, realizar sua carreira da melhor forma possível. Se você jogar ali com os times brasileiros, vai ter ali Série A e Série B do brasileiro, você pode cair e subir para a primeira divisão também. Você tem acesso a Libertadores, se você ficar entre os primeiros colocados, você tem acesso à Sul-Americana, vai ter a Copa do Brasil, o Mundial de Clubes e a Supercopa do Brasil. Conteúdo desse patch eu mostrei tudo no vídeo anterior, onde eu falo mais sobre o conteúdo. Se você quiser ver ali mais um detalhe, pode passar no vídeo anterior. Mas passando aqui para vocês, vai ter essas funções aí. Outra coisa que eles falam até mesmo no site deles, eles não garantem o 100% ali do funcionamento no modo carreira jogador. Então é um detalhe aí que vocês têm que se atentar. Se você curte aí jogar modo carreira jogador, quer um patch para jogar modo carreira jogador em times brasileiros, mano, não sei se é o melhor patch para você, porque pode ser que funcione. Igual, testei aqui e pra mim tá funcionando normalmente, tô conseguindo jogar, fiz ali e tal, não crashou nenhum momento, tá tudo certo. Mas tem muitas pessoas que não conseguem jogar, velho, e aí o jogo crasha e pode ser uma frustração pra você, né? Então, mais um ponto aí pra vocês darem uma olhada e ficarem de olho aí antes de comprar o patch. Vou entrar numa partida ali pra gente ver tudo certinho no detalhe. A gente tem a bola ali do Brasileirão, mas bora lá, velho, vamos ver como que tá dentro do jogo. Só antes de entrar na partida, rapaziada, passando aqui pra vocês verem um pouquinho no detalhe, ó, a gente vai ter os uniformes, tá? Então a gente tem todos aí da Série A, vai ter primeiro, segundo e terceiro uniforme aí dos times, bem legal também. No vídeo anterior que eu falei mais do conteúdo, eu vou estar falando lá também quais times estarão aí com o terceiro uniforme. Então dá uma passada por lá, que aí vai ter tudo certinho eu falando pra vocês. Aqui tá bem legal, velho, tá bem bacana ver os uniformes aí, tá muito bem feito. Vou colocar esse daqui diferenciado ali do Cruzeiro e bora lá pra partida. Então aí, rapaziada, vamos ver aqui, ó, São Paulo aí chegando, jogadores no vestiário, legal. A gente já viu o Ramos Rodrigues ali, o Rafael. O jogo fica bem bacana, né, ver os times brasileiros aí com essas novas animações aí que a gente tem no EA Sports FC 24. Muito da hora. As crianças ali uniformizadas também, torcida aí. Tá frio, hein, cara. Cê é louco, vamos pra partida. Tá lá. Subiu a moeda, bola com a gente. A gente vê que as placas ali estão personalizadas, ó. Já dá pra ver ali no detalhe, tá com propaganda do FIFA Mania. Legal, eles adicionaram aí um pouquinho mais de realismo nessa parte. E aqui, cara, tá funcionando muito bem, velho. O jogo tá bem legal, tá redondinho. Não tive nenhum problema de crashar o jogo. Já joguei algumas partidas, algumas várias, e testei bastante aqui e tá funcionando normal. Foi lançado hoje o patch, né? Então, cara, tá fresquinho aí, acabou de sair do forno. E como eu falei, é algo que vai sair várias atualizações, né? É uma beta ainda. Se você tiver problemas ou achar algum bug ali, reporta lá no site deles e tudo mais, que os caras vão corrigir aí para as próximas versões. A princípio aqui eu não achei nada, não achei nenhum bug ali. Mano, tá redondinho, como eu falei, tá funcionando muito bem. E é legal, velho, jogar aqui com os times brasileiros. A gente vê a bola ali do Brasileirão. A gente vai ter também ali a questão das competições, né? Lá no modo carreira, pra gente jogar, que dá um realismo a mais. No momento a gente não tem a questão dos estaduais, mas vai ser adicionado nas próximas versões, que já é, mano, muito top. A gente conseguiu fazer um golzinho aqui. Gol dele, galera, esquece, não tem como. Mas outra coisa aí que não foi adicionada agora nessa primeira versão do patch é a questão dos placares. A gente não tem ainda. Referente a tutorial, rapaziada, vai ter lá no canal deles, tá? Lá você consegue ver tudo certinho, tem tutorial para todas as plataformas, tanto ali Epic Games, Steam, EA App, Game Pass, tudo, mano. Você consegue ver por lá e realizar a instalação de acordo com o que eles mostram. E se vocês tiverem dúvidas, lá no fórum lá vocês conseguem perguntar, ver com a galera, conversar lá. O site deles é bem completinho e você consegue interagir tudo por lá. E é basicamente isso, mano. Diz aí nos comentários o que vocês acharam do patch. Vocês gostariam de ver mais coisas aí
referente ao patch aqui. Diz aí nos comentários que eu posso trazer aí uma próxima versão, né, do vídeo aí, uma parte 2 aí, trazendo mais detalhes para vocês. E, cara, ficou muito show, velho. Ficou muito legal. Na minha opinião, tá bem bacana ter aqui o patch um pouquinho mais completo aí que a gente já teve. Logo, logo ali a gente vai ter lançamento de outros patches também, que eu já trouxe aqui no canal, falando um pouquinho. E vamos ver, né? E acompanha o canal, velho. Saindo patch novo aí, saindo mod aí para o EA Sports FC 24, vou trazer aqui para vocês, que, cara, fica bem legal mudar o jogo assim, fica bem da hora, velho. E é nóis, mano. Vou ficando por aqui. Espero que vocês estejam bem. É isso aí. Valeu. Falou.